A gente estava falando aí a respeito do tempo, né, da previsão. Então, o outono, gente, começa oficialmente hoje, segunda-feira. E a estação aqui em Mato Grosso do Sul, ela deve ser marcada por chuvas acima do esperado, além de variações de frio em maio e começo de junho. Vamos acompanhar a reportagem do Israel Espíndola. O outono, estação de transição entre o verão, que se despede, e o inverno, que começa em junho. A estação tem início às 17 horas e 25 minutos desta segunda-feira e deve trazer surpresas. Isso porque as chuvas e o frio devem ser mais intensos. Segundo o prognóstico feito pela meteorologista Valesca Fernandes, do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, de Mato Grosso do Sul. O outono começa dia 20 de março, às 17h25, horário de Mato Grosso do Sul, e termina dia 21 de junho de 2023. O que que é as características? Considera-se o período de transição entre a estação chuvosa e a estação seca. Começa a ocorrer as primeiras incursões de massas de ar frio, onde observa-se queda das temperaturas, e também a gente tem chuvas menos frequentes e umidade relativas baixas. E além disso, observa-se os primeiros fenômenos adversos, como geadas, nevoeiras e friagens. Essas características típicas do verão, dias quentes e chuvosos, ainda continuam nesta primeira semana do outono. Mas no decorrer do mês de abril, os dias ficam bem mais secos e as manhãs bem mais frias. Neste ano, são esperadas chuvas entre a média ou acima da média em sobre grande parte do interior do Brasil para o outono. A estação deve começar mais úmida do que o normal, especialmente no fim do mês de março e a primeira dezena de abril. No centro-oeste, não é diferente. O volume de chuva que já foi histórica no início do ano deve continuar no outono acima da média, como pontua a meteorologista Valesca Fernandes. Em relação à previsão da precipitação, o que se espera para o trimestre abril, maio e junho? Em grande parte do estado, espera-se acumulados entre 200 a 300 milímetros. E os modelos, o modelo europeu SMWF, mostra chuvas ligeiramente acima da média histórica em grande parte do estado. O outono também será marcado pelo avanço de massa de ar fria e irão derrubar a temperatura em boa parte do Mato Grosso do Sul, podendo ocorrer geadas em boa parte do sul do estado, com temperaturas máximas entre 22 e 26 graus. Para o operador Herder Lago, chuva nunca é demais. Chuva nunca é demais, tudo bem, né? Aqui nós temos uma cidade que ela é plana, então qualquer chuvinha, o menor que seja, ela sempre está alagando, né? Mas não vamos falar que tipo esse ano não tivemos queimada igual alguns anos atrás, que quase acabou com tudo aqui na região. Eu acho que a chuva nunca é demais, mas também muito também às vezes atrapalha, né? Mas tá bom, por enquanto tá bom. Mas tem gente que não gosta do frio e não ficou muito feliz em saber que o frio chega mais cedo este ano. Não é mesmo, Alessandra? Não, não gosto. É a sensação que as pessoas ficam mais doentes, tá propícia a mais vírus, né? Eu não gosto.